Olá, boa tarde a todos. Sou o Gonçalo Matos, né? Venho apresentar o meu recital, o meu segundo recital das peças para as provas do ensino superior. Vão ouvir quatro peças em cada um dos instrumentos que aqui se encontram. Eu vou dizendo o nome das peças antes de as tocar. Vou começar então por fazer ou interpretar a peça O Estudo Número 1, do livro da Classe Clariana, de Jacques Delacluze, na caixa. Espero que gostem. Seguidamente, na marimba, vou interpretar o terceiro estudo do livro de quatro movimentos para marimba, de Michael Burritt. O estudo chama-se Perpétuo.
Agora interpretar o número, o estudo número 25 do livro de técnica de vibrafone de David Friedman. Thank you.
para terminar, vou então finalizar com tímpanos, o estudo 24 de um dos livros de tímpanos do Jacques Delacuse. Espero que tenha sido do vosso agrado e que tenham gostado mesmo. Foi muito trabalho. Mm-hmm.